Fala galera, tudo bem? Seja muito bem-vindo a esse vídeo, seja bem-vindo a este canal. Se você não me conhece, meu nome é Gustavo e hoje nós vamos iniciar os estudos da Lei 10.083 de 1998, também conhecida como, né, mais conhecida como Código Sanitário do Estado de São Paulo, tá? Uma lei bastante importante, né, de abrangência estadual, né, então os concursos de nível é, é, do estado, né? De nível municipal, mas que estão inseridas dentro do estado de São Paulo, elas são bastante relevantes e podem aí, cair na sua prova. Então, vamos lá, a gente vai começar a estudar essa lei. E como tem caído em algumas provas, então a gente vai também colocar aqui na, no nosso canal para que você tenha aí uma atualização do, de conteúdo, combinado? Então, vamos lá, gente. Artigo primeiro, né? Este código Atenderá aos princípios expressos na Constituição Federal Estadual, nas leis orgânicas de saúde, né, que é a Lei 8.080, 8.142, Código de Defesa do Consumidor, Código de Saúde do Estado de São Paulo, que é a Lei Complementar 7.9.1 de 1995, baseando-se nos seguintes, nos seguintes preceitos. Então, antes da gente começar, né, a gente tem que falar né, que essa norma, ela... ela Todo, na verdade toda norma é, brasileira ela, ela tem que ser sistemática tem que tem ou seja ela tem que tra é, tem que tratar uma coisa que ela não pode fugir do de todo o contexto que ela está inserida e aqui né o artigo primeiro né ela deixa de uma forma bem clara isso né sobre que, como que ela está inserida no sistema então se você já estudou ou está estudando a lei 8080, ou até mesmo a parte da saúde na Constituição Federal, vai saber que. e até mesmo a 8142, vai, vai entender que a norma ela é muito próxima das ideias trazidas também nas outras leis. Por quê? Ela não. Ah, é repetitivo, Gustavo, mas ela é muito importante. Ela tem que trazer. Tem que estar inserida dentro da mesma ideia, dentro do mesmo sistema. Qualquer coisa que fizer fora dessa. Dessa linha de raciocínio, ela perde a, a, a eficácia e perde todo o sentido, porque a gente, tá, a gente trabalha tudo no sistema harmônico, combinado? Então, essa é a justificativa do artigo 1, né, que a gente está falando aqui no livro 1, um, do título 1 um, dos Princípios Gerais. Agora, vamos falar, vamos falar dos, é, desses preceitos que ele traz, né? e normalmente que cobrem prova, principalmente nesses preceitos, é o que está escrito na literalidade da aqui é o que tá na, na literalidade da lei, beleza? Então, é inciso 1, descentralização preconizada nas constituições federal e estadual, de acordo com as seguintes diretrizes, né? Então, nós temos aqui a, o que era de chama de princípio, é que ele fala de preceito. Direção única no âmbito estadual e municipal, municipalização dos recursos, serviços e ações de saúde, estabelecendo-se em legislação específica os critérios de repasses de verbas de, de, das esferas federal e estadual. Né? Isso aqui, gente, é um fenômeno que, aconte, que aconteceu muito forte no início do. no finalzinho dos anos 90 e que a, acabou que jogando a bucha tudo para os municípios. Né? Hoje. Uma boa parte da execução de serviços de saúde, elas estão atribuídas, são de competência de quem, gente? Do município. Então, o Estado e, e, e a União falaram, ó, eu dou a verba e o município. Você não quer ter autonomia? Então, você que executa. Basicamente, é isso, tá? A justificativa é de que o município, ela, ela entende mais a realidade do, do cidadão. se consegue vai trazer um serviço de mais qualidade, beleza? Letra C. É, integração das ações e serviços com base na regionalização e hierarquização do atendimento individual e coletivo adequado às diversas realidades epidemiológicas. E letra D, universalização da assistência com igual qualidade e acesso da população é, urbana e rural a todos os níveis. É, da do, de, do serviço de saúde, né? Que a gente está falando é, do princípio é, para que possa atender todas as pessoas, né? Então, da universalidade. Então temos aqui também anteriormente o princípio da integralidade. Então não vocês podem perceber que não foge de todas as coisas que a gente já trabalha. Né? Olha aqui né? uma coisa que é bem preconizada na Lei 8.142 e está trazida aqui de uma forma bem clara nos seus preceitos, que é a participação da sociedade através de conferências de saúde, Conselho de Saúde, né, que são os dois que estão inseridos lá de uma forma bem clara na 8.142. Aí, além disso, ele traz representações sindicais e movimentos e organizações não governamentais. Então, através desses quatro tipos é, de situações, né, ocorre a participação da comunidade na, no, no contexto da saúde no Estado de São Paulo. Inciso 3. Articulação intra- e interinconstitucional é através do trabalho integrado e articulado entre os diversos órgãos que atuam ou se interrelacionam com a área da saúde. né Aqui a gente está falando dos princípios da intersetatalidade, inter né? Que é o caso de. Você pegar informações, trabalhar em conjunto, fazer ações com outros setores. Né? Um dos setores que mais trabalham com a saúde de forma integrada, intersetorializada, é, por exemplo, a assistência so social e a educação. Se podemos falar de três setores que são assim integrados né, de uma, e, e se comunicam muito, claro, tem outros também, tá, gente? Mas os três mais comuns é educação, saúde e assistência social, que trabalha mais nesse sentido beleza e que são os exemplos que a gente consegue trazer com mais facilidade aqui que são os mais clássicos é, o preceito da publicidade para garantir o direito à informação facilitando o seu acesso mediante sistematização divulgação ampla e motivação dos atos texto autoexplicativo, né além disso por fim aqui nesses né, preceitos é, o preceito da privacidade Devendo as ações de vigilância sanitária e epidemiológica, preservar este direito do cidadão somente sendo sacrificado quando for a única maneira de evitar perigo atual ou iminente para a saúde pública. Via de regra, preserve a intimidade da pessoa. Se, se for colocar em risco a população, aí não. Basicamente é isso. Está bem autoexplicativo também, né? Olha lá, agora vamos lá, gente. Agora a gente trabalhou o título 1, um, né? Dos princípios, que depois ele determinou de preceitos. Agora a gente vai de objeto, campo de atuação e metodologia. Ou seja, o que, que vai fazer o Código Sanitário, né? Como que ele vai trabalhar? E você entendendo isso, vai fazer com que você entenda o restante da lei de uma forma mais clara, tá? Artigo 2º. Os princípios expressos nesse código disporão sobre proteção... Promoção e preservação da saúde no que, no que se refere às atividades de interesse à saúde e meio ambiente, nele incluído o trabalho, e tem os seguintes objetivos. Olha só aonde está inserido isso aqui, gente. Na, no caput ali da Lei é, 8080, né? Na lei da saúde. Então, tá vendo? Vão se comunicando as normas, tá? Então, se você está estudando já a Lei 8080, já está um passo à frente aí para você entender o código sanitário. Mas vamos lá. É, inciso 1, ou então você vai aprendendo aqui, não tem problema nenhum. tá? Inciso 1, qual, qual que é um dos objetivos aqui e que vai cair em prova com muita grande certeza, além dos princípios que a gente falou anteriormente? A assegurar condições adequadas à saúde, à educação, à moradia, ao transporte, ao lazer e ao trabalho. Promover a melhoria da qualidade do meio ambiente, nele incluído o trabalho. É, garantindo condições de saúde, segurança e bem-estar público. Gente, aqui quando a gente fala, né, é, da saúde, a gente tem que colocar o contexto do trabalho, tá? Então, existe, estão incluídas sim, saúde do trabalhador e meio ambiente do trabalho, tá? Não é pegadinha em prova, pode ser pegadinha para você achar que está errado, mas na verdade estão inseridas sim neste contexto. Combinado? continuando a assegurar condições adequadas de qualidade na produção, comercialização e consumo de bens e serviços de interesse à saúde, incluídos procedimentos, métodos e técnicas que as afetem. Então aí buscando sempre a qualidade né assegurar condições adequadas para a prestação de serviços de saúde né muito próximo do, do anterior, o objetivo anterior é né? promover também ações visando o controle de doenças, agravos ou fatores de risco à saúde, sempre né, gente buscando aí sempre é, se antever ou, ou controlar uma situação de, de emergência para que, que possa ser resolvido o problema e assegurar e promover a participação da comunidade nas ações de saúde, né? Aqui, muito próximo, é o um objetivo muito próximo do preceito e princípio que a gente falou anteriormente da participação da comunidade. Artigo 3 As ações de vigilância sanitária e epidemiológica serão desenvolvidas através de métodos científicos mediante pesquisas, monitoramento e atraves, através de da, da análise da situação, mapea, mapeando, mapeamento de pontos críticos e controle de riscos, tá? Achei a redação um pouquinho aqui cafona, mas tá bom. Vamos lá, vamos reler de novo. As ações de vigilância sanitária e epidemiológica serão desenvolvidas através de métodos científicos, mediante pesquisas, monitoramento, através de análise da situação, mapeamento de pontos críticos e controle de riscos. Beleza. Vamos lá, gente. Agora é o seguinte: é, aqui, um ponto de bastante é, importância e bastante relevância é que não é nada feito no achismo. Ah, eu acho que tem que fazer isso. Não. Vamos pegar a informação e vamos trabalhar com o que a gente tem aqui no papel, o que a gente tem mapeado, com os métodos que a gente tem, né, para que a gente possa conseguir fazer um trabalho, né, uma ação de vigilância sanitária epidemiológica mais efetiva, mais eficaz, beleza? Essa é a ideia. E por que não mais eficiente também, né? Temos aí um vídeo, né, no canal eficácia, é, eficiência. E efetividade, e você consegue diferenciar o que é cada um. Vai lá, se você tem alguma curiosidade, escreve essas três, essas três palavrinhas de meu nome, é Gustavo Menda Camargo. Pesquisa lá no YouTube que você. Tenho certeza que você vai encontrar e vai achar legal esses conceitos, que sim, gente, tem uma diferença, beleza? Artigo 4. Em consonância com o sistema estadual de auditoria e avaliação, deverá ser mantido para esse processo contínuo de acompanhamento e aprimoramento técnico-científico e a melhoria da qualidade e resolvibilidade das ações, né? Aqui a gente sempre buscando, né? De uma forma, um mecanismo trazido na própria lei, para que possa é, aprimorar aí o sentido, não é só pegar os métodos que já tem, né? E, e fazer como era feito há 50 anos atrás, não, mas buscar melhorar esses métodos para se desenvolver, né? E melhorar a qualidade. Bastante pertinente isso. Também, artigo 6, a Política de Recursos Humanos da Secretaria do Estado de Saúde deverá manter atividades de capacitação permanente dos profissionais que atuam em vigilância sanitária e epidemiológica, de acordo com os objetivos e campo de atuação das mesmas. Então, claro, né, gente? Sempre buscar uma melhoria e uma capacitação das pessoas, dos profissionais da área da saúde, para que a população tenha um serviço de qualidade maior, tá? Esse é um objetivo, essa é uma ideia que tem que ser buscada pelos gestores públicos, tá? Bastante importante, mas infelizmente bastante esquecida, né? Infelizmente por alta demanda, e, enfim, N fatores aí que não vem ao caso nesse momento, esse tipo de situação acaba aqui não sendo trabalhado. Trabalhar com recursos humanos hoje melhorar, melhoraria em muito o, o sistema único de saúde na atualidade. Continuando, artigo 7 em consonância com o Sistema Estadual de Informação em Saúde, a Secretaria de Estado da Saúde deverá organizar, em articulação com os municípios, o Sistema de Informações em Vigilância Sanitária Epidemiológica. Por que, gente? Vamos lá. Por que em organização com os municípios? Porque quem que executa as ações de saúde não são os municípios? Então, quem tem as informações, quem faz lá, geralmente as notificações com mais frequência, são os municípios. Portanto. Quem tem os dados e que precisam ser repassados para o Estado são os municípios, por isso que tem que ter um trabalho harmônico e organizado aqui com, em colaboração com quem? Com os municípios, porque eles detêm a informação. Aí o Estado vai lá e junta essas informações para poder montar o seu sistema estadual de informação. Em saúde, artigo 8: Os órgãos e entidades públicas e as entidades do setor privado, participantes ou não do SUS, estarão obrigados a fornecer informações às direções estadual e municipal do SUS na forma solicitada para fins de planejamento, de correção finalística de atividades e de elaboração de estatísticas de saúde. Olha só um ponto muito importante aqui que pode ser pegadinha na sua prova. Não é obrigatório que o setor privado, é, aquele obrigado né, a, a fornecer inf informação, que ele seja participante do SUS. Olha só no, na segunda linha aqui da frase. Participantes ou não do SUS. Ou não. Então, se na prova falar, ó, a entidade do setor privado que não for participante do, do SUS, ela não está obrigada a fornecer informações à direção, à direção, à direção municipal. Essa pergunta ela está errada ou certa? Essa pergunta ela está errada, tá? Porque ela, mesmo não sendo participante, ela é obrigada a fornecer informações, beleza? Antes de nós continuarmos aqui, você já se inscreveu no canal? Já aproveita aí para curtir né, esse vídeo também. Já se inscreva também, ativa o sininho para poder receber notificações de novos vídeos que possam ser de seu interesse. A gente está atualizando bastante material aqui e com certeza vai te ajudar nos seus estudos, beleza? No final aí também temos materiais bem bacanas com o meu e-mail e meu WhatsApp, né? Se você tiver interesse. Material um preço justo, 15 20, 25 reais, gente. Material muito bacana, bem completo, em PDF, para que você também possa treinar com questões, material teórico, enfim, tem bastante coisa lá. E entre em contato comigo também. Está na descrição aqui o meu contato para você ter acesso a esses tipos de materiais. Combinado? Vamos lá, vamos continuar, gente. Artigo 9. As informações referentes às ações de vigilância deverão ser amplamente divulgadas à população através de diferentes meios de comunicação. Tá? É aqui o princípio da publicidade, né? Preceito da publicidade para que as pessoas possam ter as informações de uma forma clara. Nada possa ser omitido da população. Tá? A população precisa saber o que está acontecendo, né, gente? Mas, como eu já falo, né? Às vezes isso não acontece, está no papel, mas isso aqui não, não acontece com tanta clareza. Né? Artigo 10: As vigilâncias sanitárias epidemiológicas deverão organizar serviços de captação de reclamações e denúncia, divulgando periodicamente esses dados. Né? Também de uma forma aí, um canal de acesso da população, que também a gente pode colocar aqui como uma preservação do princípio, né? Da participação da comunidade, tá? Serviço de, é, auditor, de ouvidoria, né? Que é de reclamações e denúncias. Gente, olha, finalizamos esse, essa primeira aula. Gente, que aula massa! Que aula da hora! Gostei bastante aqui. Você vai ter um norte muito grande agora. Depois que vou dar essa aula e você vai ler em casa, você vai ler agora essa lei com outros olhos. Eu tenho certeza disso. Espero que tenha gostado e te vejo no próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau.